A educação para mim é tudo. E o meu filho foi criado desde pequeno para ter e entender o que é educação. Licença, mamãe. Poderia colocar um vídeo para mim? É claro que eu sei o que é educação. Eu não sou ignorante. E eu apenas lhe respondi. Quem é esse povo, Bahia? É um pessoal importante, minha filha. Deve ter dinheiro. Ei, pô, me deu um real pra comprar uma pitulinha de caju? Eu também quero. Pois me dê que eu vou trocar. Deixe de conversa com ela até instante e troco o dinheiro. Estão vendo como eu eduquei elas bem? Poderiam estar roubando, mas estão pedindo. Eu planejei 2 anos antes. Tive todo o cuidado. Fiz até o exame de mapeamento genético. Só depois que fiz a inseminação artificial. A única coisa que eu planejava era a cor do baby doll. E é porque eu só tinha 2. Um roxo e um azul. E o azul ainda tinha um buraco na altura do peito. Não me pergunte por que que tinha esse buraco. Foi Osvaldo que roeu. O rato que mora aqui 22 anos. O rato me deu uma mordida que me inflamou. Hoje em dia o que eu tô planejando é uma forma dessas duas me ajudar dentro de casa. Porque elas não querem fazer nada. Já era, seu Zé. O rato roeu. Osvaldo adora dinheiro trocado. Tem o horário para o lanche, para o YouTube e também tem o horário dos estudos, que é o mais importante. Eu já sei falar inglês. Don't stop now. É o que eu mais digo a ele. Don't stop now. Não pare agora, filhinho. Estude mais. Vocês me dizem que eu vou estar já arrumada? É porque ainda hoje não tenho um tempo pra dar um banho. Que hora vai ser o almoço, mãe? Eu tô com fome. Maria tá sempre com fome. Isso aí foi um verme que ela pegou quando era criança. Vivia comendo terra de bunda pra cima. Ela é muito verminosa. Eu não tenho verme, não. Pai, você baixa o facho que o almoço ainda vai demorar. Ô, Bahia, cadê meus livros? Tá ali a escola na porta. Os livros no chão. Pode deixar aí que é pra porta ficar aberta. Pra correr um ventinho pro seu Zé. O homem tá aqui filmando. E a minha tarefa? Suas tarefas tá aqui na pia. Vem lavar que Maria enxuga. Estudei em Fortaleza. E me formei em medicina veterinária. Com pós na Federal do Rio. Estou estudando pro meu doutorado em Harvard. Eu mesma parei na 4ª série. Porque eu fiquei prenha de Maria. Um dia desse o livro caiu na minha cabeça. Pra ver se o conhecimento entrava na cabeça dela. A cabeça dela conheceu 7 pontos. Sinto os calambi até hoje. Tá faltando um monte de páginas. O rato roeu. Aqui em casa, até o Osvaldo abençoava o conhecimento. Eu fui educada a sempre ser muito limpa. Minha casa, meus móveis estão sempre muito bem zelados. Tem dia que ela faz eu arrumar essa casa 7 vezes. Chega meu dedo e fica despelando do cloro. A auxiliar do lar é meio desligada, mas eu pago ela para fazer bem feito, e é isso que eu exijo. Tem 3 meses que eu não recebo, e eu só venho mesmo, modo o menino e dá comida. Higiene para mim é tudo. Se uma mosca sentar numa fruta, eu jogo fora na hora. Quando ela vê a mosca na comida, ela manda jogar fora, e eu, como não sou besta, eu levo para casa. Higiene temos. O que embaça mesmo é as moscas. Elas são as protagonistas da cozinha. Eu posso ter acabado de fazer aquela faxina. Passar amoníaco, passar água sanitária. Não, meu amor, não adianta. Eu viro as costas. Elas fazem a festa. Conheço muita gente que a casa é limpa, mas a alma é cebosa. É dono de uma fábrica de calçados. É um negócio de família. Era do meu avô, seu Aldemar Diógenes Peixoto Neto. A minha mãe eu herdei só os calos. Eu saio pra trabalhar 4h30 da manhã, todo dia, que faça sol, que faça chuva. Assim que eu me formei na Unifor, meu pai comprou um espaço na 8 de novembro e eu comecei a atender. Eu auxilio na manutenção do bem-estar comum geral. Mãe, é varre rua. Normalmente não. Mas já deixei de comprar uma bolsa porque esqueci o cartão de crédito no estacionamento do shopping. Foi horrível. Não vai agora não, fica pro almoço. Que conversa.
Tá faltando só o leite. Ah, eu adoro arroz de leite. Já deu água na boca. Joelma, eu vou ali. Será que as panelas, porque do jeito que o Oswaldo tá, é perigoso ele comer a mistura. Foi um prazer colaborar com vocês. Aqui perto tem um restaurante. Eu vou anotar o endereço pra vocês. Cadê a mistura? Não foi eu não, eu tava estudando. Oswaldo comeu.